Meus amores, tudo bem com vocês? Mais uma aula aí com Pró Maria. Hoje, né, estamos aqui com uma visita especial. Eu vou só pedir para o rapaz, para o técnico, dividir a tela da gente igualzinha, tá? Que é para o pessoal que não é isso, conseguir ver Ione aí direitinho. Gente, Ione aqui, né? Mais uma vez com vocês. Então, vamos lá? Vamos sim. Tá? É nossa aula de número 113. Olha o slide aí já com a gente. E vamos começar a nossa semana, né? O nosso segundo, certo? Meios de locomoção. Alguém já viu esse aviãozinho por aí? Eu acho que não, né? Mas a imagem dele vocês já viram? Pois é, a nossa aula de número 113, hoje dia 5 do mês 7 de 2021, né? Julho, aquele friozinho gostoso aí do mês de julho, né? Nossa aula de linguagens. Hoje, Pró Maria aí e Ione com vocês, né? Ione vai ficar aí essa aula, vai ter essa experiência, né, de ter uma aula aqui com Pró Maria que não para de conversar. E vamos lá, tá animado, Ione? Pois é, e ele já disse que ela tá animada, tá vendo? O Anderson, que ele só fica animado quando ele ganha na Mega Sena. Do contrário, sem animação. Ah, quando tem comida também, Anderson fica bastante animado. Vamos lá? Vamos começar com nossa aula. Vamos falar sobre os meios de locomoção e vamos conhecer aí a história desse senhor bigodudo. Quem será esse senhor, né? Bom, antes de a gente chegar na história dele, vamos falar sobre voar. Quem nunca se imaginou aí? Ai, meu Deus, como eu queria poder voar. Bom, desde a antiguidade, os seres humanos sempre sonharam em voar como os pássaros, né? E aí existe, né, na mitologia, a história de Ícaro, né, que tenta voar, e aí ele vai tão alto que ele chega próximo ao céu, e aí começa, as suas asas começam a derreter e ele, tipo, cai, né? E aí vamos conhecer aí, né, essa ânsia do homem por esse desejo de voar, e vamos conhecer a história daquele senhor lá, ó, do bigodão. Bom, o brasileiro, né, Alberto Santos Dumont, que nasceu em 1873 e morreu em 1932, contribuiu para que esse sonho se realizasse. Que sonho? O sonho do homem voar, não como Ícaro, que queria ter asas, né, mas com um meio, né, de locomoção que fizesse com que o homem voasse. Inventando há mais de 100 anos um pequeno avião chamado de 14 bis. Bom, antes da invenção do avião, os seres humanos já voaram em outros aparelhos? Será que o homem, né, ele já conseguiu voar em outros aparelhos? E aí, o que é que você acha? Olha só para essa imagem aqui, né? Será que o homem tentou? Você sabia, Ione, que tem nos Estados Unidos, na verdade, uma competição, né, para ver se as pessoas conseguem, né, voar, não, mas não a pessoa tentando voar, pode causar um acidente. Mas eles conseguem produzir aparelhos, né, que causem esse efeito aí de voo. E quem consegue, eles tentam medir o tempo de voo que essas pessoas conseguiram. É bem interessante a competição. Bom, vamos falar sobre isso aqui, né? Porque o homem, ele tentou voar aí por outras maneiras. Leonardo da Vinci aí, que é um inventor, pintor e escultor, tentou aí construir inventos, né, que causassem ao homem essa sensação de voo. E outros inventores também, mas não tiveram sucesso. Já Santos Dumont, sim. Então vamos lá. Alberto Santos Dumont, o pai da aviação. Alberto Santos Dumont nasceu no dia 20 de julho, ou seja, tá pertinho aí do aniversário dele, de 1873, no sítio de Cabangu, em Minas Gerais, né? Aos 18 anos, chiquetoso que só, foi morar em Paris, passando então a se interessar pelo voo em balões. É isso então. Essa ideia de se voar com asas, né, antecedeu ou foi depois dos balões? Primeiro vieram que os
balões e os dirigíveis, que a gente vai conhecer aqui também. No dia 19 de outubro de 1901, aos 28 anos incompletos, né, Santos Dumont realiza sua primeira façanha. Na presença de uma multidão, circundou a Torre Eiffel com seu dirigível número 6. Com isso, arrebatou o prêmio Deutscher, né, meu francês, alemão, não sei, no valor de 50 mil francos, né? Então, foi o 14 bis? Não, foi o número 6. Vamos conhecer mais um pouquinho aqui. Mas, embora para nós brasileiros seja muito natural considerar Santos Dumont o pai da aviação, esta paternidade, né, é às vezes contestada. Isso porque, em 17 de dezembro de 1903, os irmãos Wickert, nos Estados Unidos, conseguiram saltar. Mas saltar, gente, não é voar. 40 metros, desculpa, em seu biplano, para alçar, né, alçar o tal voa, né, o Wickert. Meu inglês também é maravilhoso, gente, vocês já perceberam? Se utilizaram de uma espécie de, ou seja, né, precisaram de meios externos, né? Então, o que foi que eles fizeram? Eles precisaram subir em um determinado lugar para, né, conseguir esse voo. Então, eles não partiram do chão, eles partiram de um local alto, e desse local alto, eles, né, conseguiram esses 40 metros em seu biplano. Em 1906, no mês de julho, mais precisamente, Santos Dumont começou suas primeiras experiências, né? Ou melhor, aventuras, com o 14 bis. E após algumas tentativas, em 23 de outubro, sob os olhos maravilhados, né, do público parisiense e de representantes do Aeroclube da França, finalmente um aparelho mais pesado que o ar foi capaz de voar. Por seus próprios meios, né? Leia-se, sem interferência externa, diferente do voo dos irmãos Wickert. O 14 bis, por que 14 bis? Porque foi a 14ª tentativa, né, de Santos Dumont. O 14 bis levantou o voo, percorrendo 60 metros em 7 segundos. Na ocasião, Santos Dumont ganhou o prêmio Archdeacon no valor de 3 mil francos, criado para premiar aquele que conseguisse voar mais de 25 metros, e ele voou aí, né, 60 metros. Então, perceba que Santos Dumont, ele não consegue na primeira tentativa. Então, isso já é também um incentivo para vocês, certo? Não desistam na primeira tentativa. Se querem alguma coisa, tentem, tentem até conseguir. Santos Dumont aí tentou 14 vezes. Um detalhe. A ideia de que sua invenção pudesse ser usada para fins bélicos desagradava muito a Santos Dumont. Quem não sabe o que é um fim bélico, né, é para fins de guerra. Então, a ideia de que a sua invenção, no caso, o avião, fosse usado para a guerra, desagradava muito a Santos Dumont. Para ele, a finalidade maior dos aviões deveria ser a de meio de transporte e lazer, encurtando as distâncias para unir amigos e familiares. Então, Santos Dumont tinha aí uma ideia bem agradável, né? Para o seu invento. Ele queria que o avião fosse usado só e somente só para coisas legais, mas a gente sabe que não foi utilizado aí só para isso. Em 1918, Santos Dumont foi morar em Petrópolis, né, no Morro do Encantado, em um chalé de estilo europeu. A casa, conhecida como A Encantada, abriga um pouco da vida e da história desse que foi um dos maiores inventores brasileiros. Assim, quando for a Petrópolis, né, não deixe de conhecê-la, pois além de história, a Encantada é cheia de curiosidades, como uma escada em que só se pode começar a subir com o pé direito, que eram superstições do inventor, coisas de inventor. Então, você precisa subir essa escada começando aí pelo pé direito. Tá? Então, a gente acabou aqui, Ione, de conhecer um pouco sobre a história de Santos Dumont, não é isso? E descobrimos aí, na verdade, que ele tentou 14 vezes até conseguir, né, de fato, esse voo, de fato, construir, né, um avião que voou 60 metros aí em 7 segundos. Uma outra coisa que a gente aprendeu com o texto é que Santos Dumont, ele não foi o quê? O primeiro?
Primeiro a tentar, ele foi o primeiro a conseguir. E que essa paternidade, né, quem é o pai do avião, quem é de fato inventor do avião, também é contestada pelo pessoal lá dos Estados Unidos. Por quê? Porque teve uma dupla de irmãos que conseguiu, né, pulando de um determinado lugar, alçar um voo, conseguiram voar aí por um período. No entanto, né, Santos Dumont, ele parte do chão, já esses irmãos, eles vão o quê? De um local alto e acabam se jogando, e aí, como um voo de asa delta. Quem não sabe o que é asa delta, fica aí a dica de pesquisa para da prova. Vamos seguindo. Primeiro, vamos fazer uma interpretação de texto, né? A Pló, inclusive, já começou aqui conversando com vocês sobre isso. E agora, eu tenho certeza que vai ficar fácil. Não vai ficar fácil, Ione? Pois é, Ione, ela entendeu tudo que eu expliquei. Eu sei que você entendeu. Vamos lá. Você já tinha ouvido falar em Santos Dumont? Já tinha, Ione? Já? Pronto. E o que mais chamou a sua atenção na vida dele? Para mim foi a persistência, né? A vontade dele de tentar aí 14 vezes até ele de fato conseguir construir o avião. E você, Ione, o que foi que chamou mais a sua atenção? A mesma coisa? Eu também gostei daquela parte que ele fala que ele vai, que ele dá escada com o pé direito. Eu achei interessante, né? Fiquei pensando, como será essa escada que você, tipo, tem que, como você é obrigado a subir com o pé direito, ou tem alguma coisa que te obriga ali, né, mecanicamente, a subir com o pé direito? Vou pesquisar depois, eu achei interessante. Bom, segundo o texto, né, qual foi o feito dos irmãos Gritz em 1903? A gente falou sobre isso aqui. Eles tentaram o quê? Voar também, mas eles fazem o quê? Vão de um local alto, e aí, inclusive no texto, ele fala: olha, voar não é pular, porque se fosse assim, eu poderia pular aqui da cadeira e dizer: não, voei. Então, voar não é o quê? Pular, são coisas diferentes. Para você, o que que é voar? E o que que é pular? Para pular é tipo: pulei. Então, pular não é voar. Vamos aqui. O texto que você leu agora, né, que a prova inclusive leu para vocês e leu aí para Ione, é o quê? É uma biografia. Vocês já ouviram falar sobre biografia? Não, vamos aprender sobre esse tipo de texto agora. Ou seja, né, as principais informações sobre a vida de uma pessoa, né, estão organizadas em um texto. Então, isso é uma biografia, mas não se preocupe. Vamos aprender sobre biografia daqui a pouco. Qualquer pessoa pode ter sua vida contada em uma biografia? Por quê? Será que qualquer pessoa pode ter sua vida contada em uma biografia? Ou só pessoas conhecidas e importantes? Será que eu posso fazer uma biografia da vida de Ione? Seria interessante, fiquei até curiosa agora para saber da vida dela. Vamos lá. Qualquer acontecimento deve estar escrito na biografia. Por quê? Vamos saber disso também. E aí, no final da nossa aula, vocês irão saber todas as respostas para essas duas últimas perguntas, né? Se todo mundo pode ter uma biografia e se tudo que foi acontecimento da vida de uma pessoa, ela pode estar em uma biografia. Vamos aqui. Você já havia lido outras biografias? Nós lemos agora a biografia de Santos Dumont. Mas você já tinha lido? Já tinha escutado alguma outra biografia? Já sim, a gente falou aqui, gente, inclusive sobre quem? Não lembra? Vinícius de Moraes. Quando a gente estudou aqui Vinícius de Moraes, a gente também estudou o que? A sua biografia, a gente estudou a sua vida, certo? E a biografia, vamos agora aprender. Fica atenta, Ione, que agora é a hora. A biografia é um tipo de texto que narra a história da vida de alguém. Biografia, tá, gente? Não é tomar parte da vida alheia, não é ficar bisbilhotando. Biografia é um tipo de texto, tá? A sua vizinha não faz uma biografia, ela faz fofoca. A biografia é um tipo de texto que narra a história da vida de alguém. A palavra biografia é composta pelos termos de origem grega. Que chique! Agora que a gente aprende até grego, é francês, é inglês, é tudo. Origem grega. Primeiro, bio. Bio quer dizer o quê? Vida. Então, biologia, né? Vida. Bio,
Vida. Grafia, grafia é escrita. Então, é escrita da vida, a escrita da vida de alguém, tá? As características. Primeiro, é um gênero narrativo. Por que é um gênero narrativo? Porque está contando a história de alguma coisa. Nesse caso, a história da vida de alguém. Está narrando fatos. Já aprendemos aqui sobre narrativa também. Bom, o texto é narrado em terceira pessoa. Por quê? Porque eu estou contando a vida de alguém. Certo? Então, se eu fosse falar da vida de Ione, olha, Ione nasceu no ano tal, começou a estudar e tal, depois foi para a faculdade, quando aconteceu isso. É terceira pessoa, porque sou eu que estou falando sobre a vida de alguém. Então, a primeira pessoa, né? Vamos pensar aqui, sou eu. A segunda pessoa é aquela que está me escutando. A terceira pessoa é de quem nós estamos falando. Então, seria mais ou menos o seguinte. Eu estou falando com vocês, né? Mas vamos manter um diálogo aqui. Eu começo a conversar com Ione, certo? E nós estamos falando que Anderson só gosta de comer. Então, eu, primeira pessoa, porque sou eu que estou dizendo que Anderson só gosta de comer. E Ione é a segunda pessoa, porque Ione está me ouvindo. Né, tá ouvindo o que eu estou dizendo. E Anderson, ele é a terceira pessoa, por quê? Ele nem está aqui na conversa, estamos falando dele, tá? Bom, uma outra característica é a ordem cronológica dos fatos. Você sabe o que é a ordem cronológica? É aquilo que início, meio, fim. Então, segue a ordem dos fatos. Então, eu não posso falar primeiro, né, sobre uma coisa que, por exemplo, vou contar aqui a receita do bolo, por exemplo. Eu não posso começar a ensinar a fazer um bolo, que a gente fez lá na aula do dia 25. Eu não posso começar a ensinar a receita do bolo, né, tirando o bolo do forno, e aí depois ir voltando o vídeo para vocês. Não. Eu preciso fazer o quê? Passo a passo, início, depois acontece o quê, depois acontece o quê, depois acontece o quê. Isso é uma biografia. Eu sigo a ordem dos fatos, certo? O que aconteceu no ano 2000, no ano 2001, no ano 2002 e assim sucessivamente. Bom, é um conjunto também de informações sobre a vida de alguém. Então, se eu vou escrever uma biografia sobre Ione, eu tenho que saber da vida dela. Então, por favor, nada de desculpa aí. Não vou escrever a biografia da sua vida para saber da vida alheia, tá, gente? Não, isso não. Nada disso, viu, Ione? Por favor. Relato de fatos marcantes da vida de alguém. Então, vai ser o quê? Os fatos marcantes. Então, se eu fosse pegar os fatos marcantes da minha vida. Pronto. Quando eu passei no vestibular, quando eu passei no concurso, são as coisas o quê? Mais importantes da minha vida. E aí, agora, vamos pensar quais os fatos marcantes da vida de vocês. O que foi que vocês passaram aí até hoje? Não, olha, isso foi importante. Olha, aquele Natal foi importante. Poxa, aquele meu aniversário foi importante. Olha, quando eu mudei para casa nova. Então, esses são os fatos importantes da vida de vocês. Isso aí, só vocês é que podem dizer, tá? Bom, uso de marcadores temporais para determinar o quê? O tempo. Se eu digo na infância, eu sei que é quando eu estava o quê? Criança. Se eu digo na adolescência, né? Adolescência. Eu digo naquela época, né? Aí, olha, naquela... Estou falando aqui sobre Santos Dumont. Eu digo, olha, naquela época, eu estou me referindo ao quê? Quando Santos Dumont fez o quê? O 14 bis, não é isso? Então, naquela época, eu estou me referindo à época em que eu estou... falando no momento da narrativa, tá? Bom, como fazer uma biografia? Lembrando que biografia não é querer saber da vida dos outros. Biografia, bio, vida, escrita, escrever, né, sobre fatos importantes da vida de alguém. Antes de mais nada, devemos pesquisar sobre a vida da pessoa ao qual vamos fazer uma biografia. Então, vamos lá. Quero fazer uma biografia sobre a vida de Felipe Neto, né? Conhecido aí de vocês. Um dos irmãos Neto, talvez o irmão aí mais conhecido. Bom, quero fazer, né, uma biografia sobre a vida dele. Então, eu preciso saber primeiro sobre a vida dele. Eu preciso pesquisar. E onde é que eu vou pesquisar? Na internet. Então, eu vou lá. Felipe Neto. Aí vai aparecer certamente no Wikipedia algumas informações.
Não é isso? Aí eu vou colocar, olha, saber o nascimento, quem são os pais, quem são os irmãos, com quem ele trabalha, onde ele estudou. E aí eu vou trazendo essas informações para depois eu começar a escrever. Vocês já repararam que todas as vezes que a prof fala sobre produção textual, aqui ela está falando sobre estudar determinado assunto, a gente precisa escrever. Mas para escrever, a gente tem que saber sobre o que a gente vai escrever. Porque escrever um texto não é, como a gente já viu na aula passada, um amontoado de palavras, certo? Vamos lá. Pesquisar e coletar materiais são essenciais para o texto, né? Para que o texto tenha mais propriedade e ainda seja interessante para o leitor. Vou escrever sobre Felipe Neto. Não sei nada. Quem é que vai querer ler? Ninguém. Então, se eu vou escrever sobre Felipe Neto, eu preciso pesquisar para escrever um texto, e esse texto precisa ser o quê? Atrativo. Eu preciso contar coisas que as pessoas queiram ler, certo? Então, se eu não tenho essas informações, não tenho por que eu escrever sobre aquela pessoa. Mas se eu quero muito escrever sobre Felipe Neto, o ideal é que a gente faça o quê? Estude. Então, se eu quero escrever sobre Oni, eu preciso estudar. E aí eu vou perguntar quem? A família de Oni, né? E aí eu vou procurar saber dos pais, dos sobrinhos, irmãos, quem convive de fato com Ione para poder escrever sobre ela. Ah, Pró, mas eu não tenho contato com Felipe Neto. Foi o que a Pró disse. Você vai pesquisar na internet, ver revista, jornal, onde é que tem essas coisas. Hoje é tudo muito virtual. E aí eu vou pesquisar sobre a vida dessa pessoa para poder escrever. O que eu não posso, na verdade, é escrever o quê? Uma coisa que não é verdade. E se eu escrevo uma coisa que não é verdade, isso é o quê? Fake news, né? Bom, além de pesquisar, né? Se possível, entrevistar a própria pessoa. Ah, eu posso perguntar para a própria pessoa? Pode. Então, se eu quero saber, né? Sobre onde a gente vai voltar. E aí, um outro tipo de texto que a gente trabalhou aqui em linguagens. A gente vai fazer o quê? Que, inclusive, né? Ione ajudou a gente a fazer o microfone e a câmera, né? Para poder fazer a entrevista. Então, eu poderia fazer o quê? Entrevistar a pessoa. Eu não tenho contato com Felipe Neto. O que é que eu posso fazer? Posso mandar um e-mail. A gente também estudou sobre e-mail aqui. Olha quanta retomada de assunto a gente está fazendo. Então, eu posso fazer o quê? Escrever um e-mail, que é uma carta eletrônica, certo? E nesse e-mail, eu posso mandar as minhas perguntas. Ele pode responder, né? Isso, porque ele é uma pessoa muito ocupada, ele responde muitos e-mails. E aí você pode aguardar, né, a resposta dessas perguntas para depois você construir a sua biografia. E aí ele fala: olha, você pode pesquisar com membros da família, o que torna ainda, né, mais verossímil, mais verdadeiro as informações relatadas no texto. Então, se eu quero saber alguma coisa sobre Ione, eu posso perguntar a Ione ou às pessoas que convivem com ela. Não é isso? Eu não posso simplesmente perguntar, tipo, a Provânia sobre Oni. Provânia, você está aí? Aí eu vou perguntar, Provânia, você sabe onde Oni nasceu? Pois é, Provânia não sabe, mas Oni acabou de dizer que ela nasceu aonde? Em Salvador. Solteira Politana. Então agora a gente tem uma informação de onde Oni nasceu, certo? Mas. Essa informação só foi possível por quê? Porque a gente perguntou a quem? A Ione. Eu posso saber da vida de Ione através de Provânia? Só se Provânia fizesse o quê? Parte do convívio dela, mas não faz. Então, Provânia não vai me dar informações nenhuma. A Provânia pode simplesmente falar coisas que não são o quê? Verdades. E aí minha biografia estaria o quê? Errada. Não seria legal esse tipo de coisa. Bom, dados como data de nascimento e morte, né? Principais contribuições, invenções, vida pessoal, casamento, filhos, são informações importantes e que devem aparecer aonde? Em uma biografia, porque são informações, né, que mostram, ou desculpa, gente, que mostram quem é a pessoa, não é isso? E informações que, ah, não, eu quero saber. Então, quanta informação bacana a Pró passou sobre Santos Dumont hoje? Sobre a história de Santos Dumont. Olha só esse exemplo aqui. A história de Santos Dumont, nascimento até a morte. Então, são informações que vai falar sobre o quê? Onde ele nasceu, os pais, os inventos, a vida dele lá em Paris, quando ele volta para Petrópolis. Então, ele vai contar o quê? Sobre a vida. Então, você fica o quê? Curioso para saber um pouco mais sobre a vida dessa pessoa.
Vamos lá. Além disso, você pode acrescentar imagens, o que torna ainda mais interessante o trabalho, como é o caso aqui dessa informação. Dentro aqui da imagem, né, que é uma biografia, ele tem, ó, Paris, 18 de setembro de 1898. O voo de Santos Dumont, o número 1. O primeiro, né, balão dirigível com motor a gasolina. E aí é uma biografia, é um trecho, na verdade, de uma biografia, e traz aqui o quê? A imagem de Santos Dumont. Então, essa imagem, ela enriquece, né, o texto e faz com que você, olha, visualize aquilo que está escrito. Então, se eu vou construir uma biografia sobre Lucas Neto, né? Foi Lucas Neto que eu estava falando? Não, né? Felipe Neto é um dos irmãos, meu Deus, é muito menino com o nome Neto. Felipe Neto. E aí, eu vou falar sobre Felipe Neto. Eu vou fazer o quê? Desenhar, mostrar ele. Eu posso colocar uma foto da casa dele. Posso ilustrar, não tenho como imprimir foto para fazer a impressão da foto. O que eu posso fazer? Desenhar, não é isso? Então, isso vai enriquecer a minha biografia, porque vai mostrar que eu me preocupei com aquilo. Então, a maioria das biografias que vêm com ilustrações vem o quê? Com fotos, né? Isso, desenhos, quando é antigo, ilustrações da época, ilustração aí que se assemelha, é igual a um desenho, na verdade, mas é mais rico em informações. Feito isso, você deve escrever um texto, né? E que pode ter um título com somente o nome da pessoa, biografia de Charlie Chaplin, biografia de Felipe Neto, biografia de Ione, Ione de quê? Maceno? Macena? Ione Macena, nome chique, gente do céu! Aqui só chega o povo chique, fuleira aqui só pra Maria mesmo, viu? Só que provando a chiqueteza em pessoa. Aí chega Ione agora, Macena. Qual seu nome, Ione? Macena. Ah, ok, Ione. Obrigada. Meu Moreira. Ou ainda, né, incluir uma característica marcante. Por exemplo, Charlie Chaplin, o gênio do cinema. Santos Dumont, o criador do avião, né? Ione, a rica de Salvador. Quase isso, pessoa chique. Bom, vamos lá. O texto deve seguir uma ordem cronológica, como a Pró falou, a ordem dos fatos. De fato que ocorreram aonde? Na vida dessa pessoa. Você pode incluir seções para dividir o texto em partes. Né? Por exemplo, ah, eu vou falar que agora só sobre o nascimento. Nascimento, principais feitos, obras, morte, curiosidades. Então, eu posso também dividir o texto. Posso dividir, não sou obrigado a dividir, tá? E uma biografia, ela pode ser um livro, ela pode ser um texto curto, certo? Existem vários tipos de biografia. Bom, isso tudo aí, né, fica o que é o seu critério. E, claro, seguindo as indicações de quem? Do seu professor. Então, se o seu professor lhe pedir uma biografia, ele vai o quê? Te orientar a isso. Uma autobiografia. Auto é o que é uma biografia? Nossa! Por fim, você deve realizar o quê? A revisão do texto. Você precisa revisar aquilo que foi escrito. Inclusive, isso já foi uma dica que a Pró Maria já deu aqui para vocês outra vez. Uma boa ideia é fazer o quê? Ler o texto em voz alta, né? Pode ser para um amigo ou familiar. No caso de um amigo aí com distanciamento social, você pode fazer isso através do WhatsApp, através aí do seu celular. E analisar se tudo está coerente, ou seja, se tudo faz o quê? Sentido. Se possui erros gramaticais. Tá, o RR tá certo, o SS, como é que estão escritas essas palavras? Ou se tem o quê? Palavras repetidas. E aí, no caso das palavras repetidas, elas podem ser o quê? Substituída por sinônimos, que são palavras diferentes, que têm significados o quê? Iguais ou bem parecidos. E, obviamente, a Pró falou sobre ortografia, de você fazer essas correções, porque se é uma biografia, é um texto formal, e ele não pode e não deve conter erros gramaticais, certo? Bom, espero que vocês tenham gostado aí da aula, das dicas sobre biografia, e onde vai sair daqui é expert, inclusive, né? Vai falar com a vizinha dela que o que ela faz não é uma biografia, tá? Então vamos lá. Chegando ao fim da nossa aula, vamos aos nossos recadinhos. Deixa eu até pegar aqui, né? Anderson não está aqui, mas a Pró já pegou. E
Lavar uma mão, lavar outra, lavar uma mão. Lavem as mãos, lavem entre os dedinhos, certo? Usem álcool em gel, ó. Usem álcool em gel e usem o quê? Máscara. Se protejam, fiquem bem guardadinhos, tá? Se possível for, pratiquem o distanciamento social. Se possível for também, pratiquem o isolamento social. Para que em breve a gente possa estar bem juntinhos e dar o quê? Aquele abraço bem apertado, tá? Mas todo mundo vacinado, em segurança, para que, né, as coisas de fato voltem o quê? A nossa normalidade. Um beijo de Promaria, um beijo aí de Ione para vocês. E Ione, mais uma vez, seja bem-vinda aí às nossas aulas, tá? E a aula de hoje foi Promaria e Ione. Também dá uma dupla sertaneja, tipo com Samara. Beijo aí para vocês.